E aí, galera, beleza? Como vocês estão? Meu nome é Rodrigo Gomes, sou diretor executivo da Associação de Missões Transculturais Brasileira. E eu tenho um recado para vocês muito especial. O Thiagão pediu para eu poder compartilhar um pouco com vocês sobre a questão do cuidado integral do missionário. Por que que a gente tem que cuidar dos nossos missionários? E eu queria dar três motivos para vocês que estão aí me ouvindo. O primeiro deles, galera, é porque é a ordem do Senhor. Quando você vê na palavra de Deus, você vai ver declarações claras do Senhor, que nos dá a ordem de cuidar de todo o rebanho, de cuidar das ovelhas, de cuidar do corpo de Deus, onde cada um de nós, com funções diferentes, nos completamos. Então nós cuidamos dos missionários e dos missionários transculturais porque é uma ordenança do Senhor. Agora, o segundo motivo, para que a gente possa entender o porquê de tanta preocupação com o cuidado do missionário integral, do missionário transcultural, que está levando o evangelho numa cultura diferente, radicalmente diferente da sua, é porque ele sofre pressões e desafios especiais. E aí, galera, não adianta. Não adianta você falar assim, ah, mas eu também tenho um monte de problema, eu também enfrento desafios no meu dia a dia. A gente não tem ideia do que é viver numa cultura completamente diferente da nossa, vivendo numa língua que não é a nossa, lidando com pessoas que a gente não conhece, com um povo que a gente não faz a mínima ideia de como se relacionar com ele. São pressões, são desafios que só quem está naquela cultura pode sentir. Eu lembro de uma experiência quando eu estava no Sudeste da Ásia, por um mês, que eu fui praticamente proibido de fazer várias coisas que eram naturais para mim, e ao final de 30 dias, quando eu cheguei no Brasil, eu estava completamente esgotado emocionalmente. O missionário transcultural, o missionário numa cultura diferente, ou radicalmente diferente da dele, ele sofre pressões que está além da nossa compreensão. A perseguição religiosa é algo que a gente não faz ideia do quanto isso tem um impacto na nossa vida. A perseguição política, a restrição de fala, de movimento. Então a gente precisa cuidar dos nossos missionários porque eles sofrem pressões especiais. E o terceiro motivo é porque esses camaradas, eles estão em posição estratégica. Imagina Deus nos mandando alcançar um povo que não tem acesso nenhum ao evangelho, um povo onde um missionário que queira compartilhar do amor de Cristo para ele tem que conviver 5, 10, 15 anos para aprender a língua, para poder traduzir a palavra de Deus na língua daquele idioma, e de repente esse camarada tem que voltar para casa do nada. Olha o tempo que a gente perdeu para poder compartilhar do amor de Deus. Então, os missionários, eles estão em posições estratégicas para nós. Agora, gente, a gente cuida do missionário, e o principal motivo é que nós, como Igreja de Cristo, somos desafiados pelo Senhor da Seara a levar o Evangelho a todos os cantos da terra. Como corpo, como discípulo de Jesus, nós somos desafiados a cumprir a missão dele, que é fazer com que o Evangelho chegue aonde ainda não chegou. O missionário transcultural, dentro dessa missão que é nossa, que não é só dele, ele tem a função de ir. Quando o missionário vai e ele falha, e ele volta do campo porque a gente não cuidou, porque a gente não deu os recursos financeiros necessários, porque a gente não pastoreou ele, não é ele quem está falhando, somos nós como igreja. Porque o chamado de alcançar os povos é um chamado à Igreja de Cristo. É um chamado para mim e é um chamado para você. Mas existe uma pesquisa da CEPAL que diz que para cada missionário no campo, você precisa de pelo menos 10 pessoas segurando as cordas. Então é o nosso chamado. Se ele volta do campo prematuramente, e um dado muito triste para mim e para você, como brasileiros que somos, é que o Brasil tem a maior taxa de retorno prematuro de missionários do campo. E você sabe por quê? Porque os nossos missionários estão esgotados, os nossos missionários não estão sendo preparados como deveriam ser, os nossos missionários não estão sendo cuidados como deveria ser. Eu sou também missionário da Missão Evangélica Base, e há uns anos atrás eu fiz uma pesquisa, a gente fez uma pesquisa, e a gente mandou para mais de 80 missionários de organizações diferentes. E uma das perguntas que a gente fez foi, o que você mais sente falta no campo? A gente achou que as respostas seriam, a gente sente falta de Guaraná Antártica, de amendoim, de linguiça, de café, mas mais de 80% das respostas
foram. Nós sentimos falta de sermos pastoreados. A gente sente falta de saber que a nossa igreja sabe quem nós somos, sabe o que a gente enfrenta e ora e se envolve com a gente. Então, o cuidado integral do missionário, meu querido, não é para alguns, é para a igreja de Cristo. Se nós queremos cumprir a missão que é nossa de fazer Cristo conhecido entre todos os povos da terra, a gente tem que cuidar daqueles que se colocaram à disposição de largar a família, largar a cultura, largar a sua língua, largar o seu país, para poder ir numa cultura que nada tem a ver com ele, mas aonde ali ele vai poder falar do amor de Cristo para aquela nação. Então eu quero desafiar você que está aí, que está me ouvindo, o cuidado integral do missionário é sim um desafio para mim, um desafio para você, um desafio para a igreja de Cristo. Quem envia missionário para o campo é a igreja, quem cuida do missionário é a igreja. A responsabilidade desse camarada estar saudável, de estar sustentado financeiramente, fisicamente, emocionalmente e espiritualmente é minha e sua. Espero que você tenha entendido o desafio, espero que você se engaje cada vez mais nessa grande missão de cuidar dos nossos missionários. E o meu sonho é que a gente possa ver um Brasil mandando missionários para tudo quanto é canto do mundo, e missionários saudáveis, missionários frutificando. Um abraço, galera. Fiquem com Deus.